Sim, o FumaCast já está no ar. Eu sempre muito bem acompanhada aqui com a minha querida Lisa Gomes. Nós dois somos praticamente participantes de um grupo, uma banda de sucesso, não é mesmo? Somos, claro que o somos. Fama Samba. Gente, sejam muito bem-vindos. Que delícia, semana começando, tá começando maravilhosa. E essa semana promete. Não é mesmo? Você é minha prometida, Lisa Gomes. Porque, olha, a gente vai receber um cara aqui que marcou uma geração. Não vamos falar que fez parte da nossa infância, porque a gente vai revelar a idade. Não, mas as coreografias que eles dançavam nos shows, elas viralizavam muito antes de existir essa geração TikTok. É verdade, gente. Com certeza, eles fizeram tudo isso também para essa nova geração. Não é e mesmo? Ele é um cara que canta muito, tem um trabalho independente incrível, faz muito maravilhoso. Faz esse muito final de semana, teve aqui em São Paulo o show dos Backstreet Boys. É verdade. Eles eram considerados os Backstreet Boys brasileiros. É verdade. Se a gente for comparar, né? Mas fizeram tanto sucesso quanto ou mais. É verdade. Ele continua gato. Seja muito bem-vindo, Matheus Rocha. Olá, boa noite. Boa noite a todos. Salve, bem-vindo. Salve. Bem-vindo. Que honra recebê-lo aqui. Honrado. Um prazer imenso. O que, que você sente quando falam isso? Ah, você marcou a nossa infância com esses dois velhos aqui na sua frente. Eu me sinto mais ou menos isso mesmo. Eu fico, caramba, o tempo passa, né? O tempo passa. Quantos anos você tá hoje? Eu tô com 41. 41, eu vou fazer 40, gente. E qual 40, é o segredo de parecer ter 20 ainda na época? Cara, é a mesma obrigado. Foto da capa do CD ainda que tá aqui na nossa frente. Obrigado. Hoje é as tecnologias, né? Tudo, os tratamentos, a estética toda, né? Dá uma ajudazinha. Cara, mas assim... A genética é boa. Eu não... Fala só um pouquinho mais perto do microfone. Que tá bom assim? Maravilha. Mas, cara, eu tenho um certo cuidado mesmo, eu gosto de me cuidar, eu sempre me senti mais jovem, né? Eu gosto de ter essa mentalidade mais jovem, mais molecão. É um cara vaidoso. Eu só acho que mais me considero mais um molecão do que vaidoso até, né? Porque eu me cuido, mas a mentalidade eu acho que conta muito. É. Mas você é adepto a procedimentos estéticos? Tipo sim. Assim? Porque hoje todo mundo tá uma loucura essa claro, coisa, inclusive né? Eu faço, eu tenho um lance de prevenção, todo mundo sabe, né? Às vezes as pessoas até torcem o nariz porque falam, ah, aplicar Botox, vai ficar com a cara né, estranha, não, mas é prevenção, você né, previne, inclusive... É, eu faço na Espelho Meu, que é uma clínica estética maravilhosa. Um beijo para as doutoras. É isso, fazer aquele. Você faz Botox. Você também fez aqui? Fiz aqui. Mas é bem de levinho. Assim, não pode. O segredo é não passar do limite. Porque o que acontece? Qual que é a explicação? Errar a mão, né? Perder a mão no meio do caminho. O lance, por exemplo, do ácido hialurônico, né? O nosso organismo já produz. Então, assim, com o tempo a gente vai perdendo. É, não sei se você já percebeu. Pega uma. Eu tenho uma foto. Mais novo, por exemplo, que eu tenho isso aqui muito marcado. É. E com o tempo vai perdendo. Então você volta, faz, então fica aquele aspecto de não mudou, né? Não mudou Você gosta mais da tua aparência hoje ou de antigamente? Lá de 2003. Não mudou tanto caramba. Também, né? Pra mim não mudou nada. Vendo aqui as fotos dele pessoalmente, é a mesma coisa, né? Enfim, eu vou respeitando o tempo, assim. Eu gosto gosto de me cuidar mesmo. Pra mim... Sei lá, quando eu era mais novo, estava bem e agora também, enfim. Medo já de envelhecer? Olha, talvez um pouquinho. Você tem medo de envelhecer? Não medo, mas assim, eu... De não conseguir fazer as coreografias igual antigamente. Tipo, não aguentar. E já dá para sentir um pouquinho. Pô, outra semana eu fui na academia, cara, assim, tipo, não conseguia correr direito. É o peso cara, da idade, tô sentindo, né? Então tem um pouco disso, sabe? Eu tenho um pouco medo de envelhecer também. Mas às vezes eu também tá nem ligo. Jovem, Lisa, sempre bela. Eu tento, né? Às vezes vai tentando. Fez adepto àqueles tratamentos exóticos, assim, alguma coisa mirabolante. Tem cantores que, por exemplo, fizeram aumento peniano, né? Fizeram essas coisas que a gente não faz. Eu descobri essa semana que... O Fernando, todo mundo já sabe, né? Colocou um negócio, um bumbum lá. Uhum. Esse negócio aí pra aumentar o bumbum. Fiquei sabendo disso e ainda descobri... O médico do tá Fernando. Tá vendo só? É que a gente descobre tudo. Você já fez tudo. Isso também? Não. Aumentar o bumbum? Não. Aqui não tem jeito. Vai ficar assim mesmo e já era. Mas assim, eu não tenho tanta... essa vaidade assim, muito com o corpo. Não mas, passa assim, do limite, não, né? Não. É mais pra prevenir mesmo, sabe? Tentar manter o que é legal. E quando fala de ficar velho, na verdade, eu tenho medo de ficar velho mentalmente mesmo, sabe? Começa a mudar Entendi. Muito o pensamento. Começa a ficar meio...
quadradão, sabe? E cuidados com a voz. Você tem a mesma voz? Você considera que você tem a mesma voz de quando você cantava? Não, eu considero que minha voz mudou para melhor. Porque eu estudo muito, né? Eu cuido muito da minha voz. Cuidado para falar, inclusive. Né? Eu tenho um puta de um cuidado com a voz. Na verdade, você parece ser uma pessoa muito disciplinada, assim, né? Você tem que ter muito cuidado com o teu trabalho, porque Sim, eu amo isso, o teu sustento, claro. Isso. Mas existe, parece, você passa isso pra gente, que você tem muito, muito cuidado, muita cautela em tudo que você faz, porque você vai ter shows daqui a um dia, dois dias, três dias, enfim. Então você tem isso. Não sei se eu tô enganada. Não, mas... eu entendo assim, eu recebi um presente, né? Eu ganhei um presente, tanto... O que eu sou fisicamente, enfim, a voz, tudo que eu tenho não é meu, né? É um presente que eu recebi, então eu tenho que cuidar muito bem, né? Para ter longevidade também, para continuar cantando, porque se você não cuida, a voz vai envelhecendo muito, é tudo musculatura, a musculatura vai afrouxando, né? vai perdendo o tônus, né? E com o tempo você vai perdendo a voz, vai ficando sem aquela resistência. Então, é o seu instrumento de trabalho, né? Quem isso, trabalha exatamente. Com celular tem que ter sempre o celular de última geração. Agora quem que trabalha eu com a voz tem que ter essa voz, tá sempre em dia, bem cuidado. É verdade. Agora que eu tô reparando, a voz dele parece muito com a do Daniel, já te falaram isso? Qual Daniel? Daniel, cantor. Daniel Sertanejo. É o jeito de falar, não é? Né? Não lembro? Sério? Lembra bastante. Você que está assistindo o nosso podcast, fecha os olhos agora e ouve essa voz falando aqui, vê se você não lembra. Mas claro que a gente não tem como não falar do Bros. Claro. Daquele ano de 2003, que acho que foi um divisor de águas na sua vida, né? Mas isso te incomoda hoje falar do Bros? Nenhum pouco. Você tem uma carreira como cantor, enfim, já lançou antes vários do Bros, trabalhos, já né? cantava, teve o Bros e você participou de outros projetos também, né? Sim. Mas isso incomoda? Não. Não, jamais. Me dá muito orgulho. O Bros foi o maior presente que eu recebi na minha vida. É o que eu sou hoje, eu devo ao Bros, né? É assim, o que eu sou hoje como pessoa, todo, profissionalmente falando, de amadurecimento mesmo, de entender, porque é muito louco, né? Passou muito rápido, o Bros foi muito rápido, né? Aconteceu muito rápido. Então tem produto, eu coloco dessa forma, que fica muito tempo ali na prateleira. E o Bros, ele teve uma vida útil, digamos assim, muito, muito rápida, muito passageira. Porque era a proposta também. E marcou uma geração mesmo. Isso, assim, e marcou, né? E até hoje está marcado, né? Então, isso que é legal. E você acha que hoje em dia é possível criar um novo grupo e ter o fenômeno que foi o Bros naquele ano, ou não existe mais essa chance? Não, imagina. Porque acho nunca que... mais existe um outro Rouge, nem um outro Bros. Eu acho que tudo é de momento, sabe? Uhum. Em algum momento surge uma ideia, surge alguém com uma ideia legal, tem que ter planejamento, escolher as pessoas... Né, não dá para escolher saber quem são as pessoas certas, mas pelo menos que você entende que são as pessoas certas, né? Porque você só vai conhecer mesmo as pessoas no decorrer do trabalho, convivendo com elas. Então, assim, lógico que dá. Tudo com planejamento, com estratégia, com um trabalho sério. Né? Você e os meninos, eles viraram ícones, assim, das meninas e uma loucura. Né? E de vários meninos também. Foram sex symbol mesmo, né? Aquela coisa... Aquela coisa enlouquecedora. Mas em algum momento ali, foram cinco, né? Cinco meninos. Quem era o mais danadinho dali de pegar fã? Era você? Não era eu. Quem era? Não era, eu também não posso contar. Ah, não, né? Gente. Vocês vão ter que trazer um por um aqui. Um por um pra falar, era você, não é? Gente, não. Mas tá, não era eu. Tem que contar aqui. Na época eu. Vocês viajaram o Brasil inteiro, né? Sim, e o mundo, né? Fizeram shows internacionais também. Esse privilégio de conhecer o Brasil todo. Eu tenho poucas lembranças, confesso, porque era uma coisa muito intensa, era tudo muito intenso, e vai dormir tarde, acorda cedo, correria pra cá, pra lá. Então, quem tem uma memória muito boa é o Jean, né? Tá, Jean, tá. Já fica o convite para você vir aqui participar e relembrar os... Amanhã, tá, Jean? O Jean tem uma memória, assim, que... É. Absurda. Então, ele lembra de coisas, assim, que... Não, você lembra? Eu falo, cara, não lembro. Ah, mentira. Você não tem um museu lembro. Na sua casa, assim, com as cartinhas dos fãs, dos presentes? Tenho bastante coisa. Tenho bastante carta, tenho muita coisa, assim, de fã. Mas só que de lugares, de situações, são poucas coisas que eu lembro, porque o meu HD, acho que... Tava tão cheio que foi tirando coisa e colocando outras coisas no lugar. Mas você ficou com fã? Oi? Já fiquei. Inclusive, eu sou casado com uma. É
verdade. Bonita, viu? Ah, aí, olha, é. Como é essa história de amor? Daria um filme, né? Daria, hein? Daria, porque é muito legal. É muito legal. Eu nunca... Eu nem imaginava, assim, na verdade... Como vocês se conheceram? Né? Porque ela não veio, gente. A Evelyn não veio. Ela tá em casa... É, ah. Ela trabalha em casa, ela dá aula de inglês online. Olha. É, ela tem lá. Welcome, Evelyn. Vou contratar ela. Vou contratar. Mas só pra gente descobrir o seu. Vou contratar. Ela é muito boa. É assim, eu sou suspeito, mas ela é. É. Incrível. E assim, a Evelyn, ela tava num show, né? Que eu. Quando eu fui cantar numa casa aqui em São Paulo. E acabou o show, ela pediu pra tirar uma foto comigo. Eu tava na correria ali, sim, né? Ia para outro lugar, inclusive, sim, cantar. Fui lá, tirei uma foto. Foto me beijando. É, não. Não, tirou uma foto super de boa. Atencioso ali, ela tava de um lado ali de uma gradezinha que tinha. Tirei a foto, tá, e fui embora. Daí ela postou essa foto e me marcou, né? Com uma legenda super bacana. E você, nossa, nem lembrava. Não, lembrei porque, assim, no dia anterior já, né? Era no dia ela anterior. Te marcou apenas nas redes sociais ou marcou seu coração? Não, naquele momento, não. Marcou ali nas redes sociais mesmo. Né, só marcou ali no Instagram e daí eu vi a legenda dela, achei bem legal, ela colocou, até lembro que ela falou, a Evelyn de 13 anos deve estar dando pulos de alegria e tal, uhum, muito bacana, daí eu curti, falei que legal, né, e ficou por isso, passou um bom tempo, né, acho que um mês e pouco, mais ou menos, eu ia fazer um show numa outra casa, daí ela curtiu uma foto minha, fui lá curtir uma dela. Né? Falava, e ficou tô nisso. Solteiro, tô de boa, né? Curti dela, curtiu duas fotos minhas. Daí vai pra regra dos três likes. Ela, né? Falou, ah, likes, ela quer três. Conversar, ela quer conversar comigo. Daí eu mandei uma mensagem, ó, eu vou tocar. Mandei uma mensagem pra ela dizendo que ia tocar, né? E ela falou, pô, eu vou. E foi. Eu falei, cara, gostei, tem atitude, né? Chega, vai, né? A gente não sabia o que ia rolar, mas a partir dali a gente nunca mais se desgrudou. E mais ali você já começou a sentir alguma coisa diferente, você começou a observar aquela fã, mas de uma forma diferente. Eu não sabia que ela era fã. Eu não sabia que ela era fã, eu só sabia que ela tinha tirado uma foto comigo, que ela era fã lá, sei lá, tipo, não sabia o grau, assim, tipo, a intensidade, sim, né? Mas eu só fui saber mesmo que ela era fã quando eu conheci os pais dela, né? Que eu falei pra mãe, oi, tudo bem? Prazer, eu sou o Matheus. Ah, eu sei quem você é. Você ficava na parede do quarto da Evelyn direto, né? Ela tinha pôster na parede, era muito fã. Era fã, coisa assim, impressionante. Muito, muito fã mesmo. Sabia todas as músicas, tudo mais. Eu falei, caramba, não sabia. Que coisa impressionante. E ali em algum momento... Já faz quanto tempo? Aqui a gente tá junto, seis anos. Uau. Seis anos, olha, eu tô seis costume anos. Aqui. Em algum momento ali mais íntimo, ela já pediu pra você cantar uma música do Bros pra ela? Eu brinco, eu encho o saco dela e imito Silvio Santos. Às vezes que ela tá deitada, fica me enchendo, eu fico ali, ô Evelyn, vem pra cá, vem. Ela fica, jogo dos pontinhos. Né? Ela fica, o jogo, esse é bom, hein? Ai, um, dois, três, pim. Apaga a luz. Você tem um filho, né? Tem um filho então, de tem 23 anos. 23 anos. O Lucas tá mais velho que eu. Conta, como é? Porque você é muito jovem. Ele também, claro, parece que são irmãos, né? É impressionante isso, né? É muito louco mesmo. Porque a nossa relação, inclusive, é como se fosse de irmãos. Lógico, pai e filho, mas assim, tem uma coisa muito próxima, né? Mais que uma relação de pai e filho, aquela coisa que fica, ó... faz isso, ah, não é legal, isso não, mas é uma troca de ideia legal, a gente trabalha com as mesmas coisas, né, tipo, ele é músico também, uhum, ele é músico, o Lucas é cantor, ator, dançarino, DJ, produtor. Pop eletrônico, né? É, ele tem um trabalho de eletrônico, ele é muito bom, o Lucas, não é porque eu tô falando, não, eu sou suspeito também, mas o Lucas é muito bom. Não, cara, o Lucas tem muita qualidade, assim, absurdo, tô falando sério. E se ele chegar pra você e falar, pai, eu quero participar de um reality show musical, qual conselho você daria pra ele? Ah, vai, ué. Se prepara, bonitinho, né, faz um planejamento, né, porque eu não sabia na época, né, porque, assim, tinha um risco muito grande de eu não entrar, né, o que que eu ia fazer com aquela exposição que eu tive. Então, tem que aproveitar, né, então, se você entra... E tem a questão do sonho, né? Porque você tá ali eram tanta gente,
né, lidando com sonhos de cada um, né? Né, exatamente, e numa época que não tinha internet, que você não podia pedir torcida ali pela internet. Então ali foi na raça. Eu acho que tudo que vocês, toda a galera também do Rujo, né, passou, é tudo muito impressionante, assim, esses novos tempos, né, para essa juventude de agora, que olha para trás e fala, meu Deus, como assim, era na televisão, tinha que ligar para pedir voto, pra... então era tudo muito... Sabe o que eu estava pensando? Eu estava até refletindo sobre esses dias, falei, cara, assim, informações que a gente tem, que a gente, por exemplo, eu acho que o Lucas tem essa mesma informação, não tem. Não. Ele não tem, ele não sabe o que é uma ficha de orelhão. Não sabe. Sabe assim, então rebobinar a fita para devolver na locadora. Não sabe. Não, ele nasceu depois mesmo, então a sensação que a gente tem é que ele sabe, mas ele não lembra, não. Mas não sabe. Não é natural para ele, né? Vocês ganharam dinheiro? Olha que louco. Cara, eu vou até aproveitar, porque assim, isso é uma pergunta bem pessoal, vamos dizer assim. Uhum. Eu vou perguntar para você, por que sempre me perguntam se vocês ganharam dinheiro? Porque nós vimos uma entrevista, uma declaração das meninas do Ruge, que para um dos shows que elas lotaram, Maracanã, foi um show com milhões de pessoas, cada uma ganhou um cachê de R$500. Mas assim, eu poderia ter ido de graça, por exemplo. Uhum. Não ter nem cobrado. Mas por que as pessoas têm essa curiosidade de saber se vocês ganharam dinheiro? Porque vocês eram ícones. E eram ícones que, para a nossa visão, vocês estavam todos milionários, porque vocês estavam vendendo muito CD na época. E menos de um ano foram DVDs, mais de 500 mil cópias. Então, 500 mil cópias. E que vocês iam ganhar dessas 500 mil cópias. Mas para quem não entende da área... Por exemplo, tem gente que está assistindo em casa agora e não entende que existe o empresário, o produtor, existe a gravadora, que cada um tem a sua parte. E os artistas, elas terminam ganhando uma partezinha daquilo. Então, é sério mesmo, estou perguntando, porque assim, engraçado, nunca parei para assim, para entender, tentar entender por que as pessoas perguntam. Daí eu estava até refletindo sobre isso também outro dia. Falei, cara, tem gente que quer ser músico, né, quer ser famoso, quer ter sucesso para ganhar dinheiro. Nara Leão, né? Então, assim, ao contrário. Né? Então, o que acontece? As pessoas ficam com aquela coisa, aquela ilusão, né? Ah, não, eu quero ser artista, porque o artista, ele é rico. Eu quero ser rico. Então, você não quer ser artista, você quer ser rico. Rico. O objetivo final é ser rico. Exatamente. Você quer ser rico, você não quer ser artista, você não quer ser músico. Porque se você souber o que é ser músico, você não vai querer nunca mais. Então, você joga na Mega Sena que uma hora você ganha. E qual era o seu objetivo? Assim, o meu objetivo sempre foi música. Sempre foi a música. O que eu te falei, eu ganhei um presente. E eu faço com isso, eu tenho a oportunidade de alcançar pessoas através disso, de contar uma história, de dividir a minha experiência, né, como pessoa, na vida, né, as dificuldades, as coisas legais, enfim, tudo. Né? Então, assim, para mim, de verdade mesmo, de coração, o dinheiro é super importante, sim, mas não é esse o meu objetivo. É lógico que você quer ser bem remunerado, né? Mas se perguntassem na época para mim, olha, vocês não vão ganhar nada, isso aqui vai ser uma oportunidade, eu iria, da mesma forma. Mas hoje, a tua consciência de que aquele trabalho que foi feito lá atrás era um trabalho onde vocês precisavam ganhar dinheiro também, porque, afinal de contas, vocês eram ícones. Hoje, é claro, muito diferente. Sim. Hoje eu preciso trabalhar, cantar para ganhar dinheiro e pagar boleto. Sim, mas lá respondendo, atrás, só respondendo a tua pergunta, eu pelo menos considero que eu ganhei o justo. Que foi combinado. O combinado não sai caro. Não sai caro, é isso. Exatamente. Né? Porque às vezes, no calor da emoção, acha que vai, vou para ganhar milhões. Não, mas no contrato estava lá. Isso, mas foi o combinado. E é isso. E lembrando, Liz, antes de você continuar, que você que está assistindo a gente aí do outro lado, através das nossas redes sociais, no @TVFama, você pode conferir os nossos conteúdos no YouTube, Facebook, Twitter, TikTok e Instagram. Você tem alguma dúvida, alguma pergunta, era fã do grupo e do Matheus, quer saber alguma curiosidade um pouco mais picante? Manda na hashtag FamaCast que a gente vai ler algumas perguntas aqui para tirar suas dúvidas. Nossa, a gente tem um medo, pessoal de casa. Se não era fã, não manda não. Se ainda. Ô, Liz, eu perguntei sério mesmo, foi nem de... Eu só perguntei porque eu tinha curiosidade de saber, porque sempre imagina, me perguntaram, né? Matheus, e eu falo, caramba, eu nunca parei pra pensar realmente. Porque a gente foi, né? Quando iam participar do Gugu, venderam milhões de cópias. É porque é muito interessante, porque aqui são dois apresentadores, dois jornalistas, que hoje entendem o que é pagar boleto. É isso. Sim. E quando a gente pergunta isso pra você, é porque pra gente, vocês todos, vocês estavam
muito milionários, assim, porque vocês eram ícones. Não, assim. Não ficou, não. Não, vocês não ficaram, né? Vocês já deram declarações, inclusive, sobre isso. Sim. Sendo que hoje a gente entende como é o mercado, né? Antigamente a gente não entendia. Mas a gente hoje existe uma curiosidade em saber se vocês estão todos bem de vida, entende? Entendo. Eu, assim, eu me considero que eu tô confortável ali, tô bem, tô tranquilo, batalhando sempre. Né, tô ali construindo a minha vida com a Evelyn, a nossa vida, né, as nossas coisinhas. Então, pô, só tem que agradecer mesmo. Ai, e a Evelyn fica com ciúmes quando vem alguma outra fã. Jamais. Também abordar. Jamais. Ela pega amizade com todo mundo, é muito legal. Ela é presidente do fã-clube. É, tipo isso. E as meninas adoram ela, porque assim ela troca essa ideia, ela interage bastante. É muito legal, meu. Você lembra quantas capas da Capricho você fez? Cara, capa da Capricho? A Evelyn deve saber. A Ellen, né? Eu não sei se eu cheguei a fazer uma capa. Isso? Evelyn. Evelyn. A Evelyn deve saber. Assim, eu não lembro de capa. Acho que da Capricho, não. Mas assim, tinha pôster, tinha bastante coisa. Tem vários. Tinha aquelas revistinhas. As revistinhas em cartes, né? A gente chegava na banca, tava só o Bros. Era uma coisa muito louca, né? Você olhava assim... Quer ver uma capa que eu fiz? Da Veja. Da Veja. Eu fiz uma capa pra Veja. Só que não era o Matheus, né? Era só pra representar uma figura. E aí? Meu, muito legal. Tenho a revista. Até o Matheus que tá ali, que é o nosso empresário, produtor. Matheus, beijo, Matheus. Conselheiro. Mil e uma utilidades. Ele dá bronca em você? Dá nada. Nós somos responsáveis demais. Enfim. E pra você, como foi sair de Sorocaba como um cara apaixonado por música, conhecido ali em Sorocaba, e voltar pra Sorocaba como esse fenômeno? Cara, é uma mudança muito louca, né? Porque assim, para as pessoas muda muito mais do que para você. É. Né? Porque você chega todo felizão lá para trocar ideia com todo mundo. É. E as pessoas parece que mudam o comportamento um pouquinho. Porque é natural que, artista fica artista e ele começa a mudar um pouquinho, às vezes sobe um pouco para a cabeça, muda com as pessoas e parece que as pessoas já ficam numa defensiva. Né? Já chega para você assim, será que ele mudou? Será que não mudou? Será que... Mas você chega tudo... Chegou em algum momento, subir para a cabeça ou não? Não, que eu me lembre, não. Assim, eu sempre fui muito tranquilo com todo mundo, gosto muito. Acho que uma das coisas assim, que eu sempre tive a preocupação assim, de manter... A normalidade, assim, com tudo, até porque nada muda, né, na verdade, né? É, verdade. Vocês ensaiaram uma volta, né? Em 2016, foi isso? Então, 2016, na verdade, foi um retorno, né? Foi um retorno, desculpa, um reencontro. Foi um reencontro. Porque a gente não se via há muito tempo. Daí a gente se juntou na casa do Felipe. Uhum. O Jean tinha acabado de ter filho também. E, meu, muito legal. A gente se reencontrou, postou, a galera ficou maluca. E aí? Daí eu falei, gente, o que a gente faz, né, com esse limão aí? Aí a gente fala, a gente foi melhor assim. Aí, exatamente, daí a gente fez uma limonada aí, a gente curtiu esse momento, a gente até pensava em dar uma sequência, mas não dava, naquele momento não dava, então ficou um reencontro mesmo. E daí em 2020 vocês fizeram uma live juntos? Fizemos uma live no meio da pandemia, daí a gente empolgou de novo. Falava, gente, e agora? Que a gente... O outro limão. Não deu para trabalhar a música que vocês gravaram? Qual? Que foi melhor assim? Então, assim, a gente trabalhou na época porque eu acho que nada vai superar a prometida. Né? Ah, as pessoas não... Eu costumo falar assim, que as pessoas não esperam um trabalho novo do Bros. Elas querem ouvir aquilo que marcou. Né? Você vai lembrar do colégio, vai lembrar do dia que você ouviu Bros pela primeira vez. Cartinha, aquela, né, lembrança que você quer ter. Então, foi melhor assim, ela entrega mais uma maturidade. O que a gente, como que a gente está pensando hoje, como que a gente está escrevendo, como que a gente está cantando. É que, cara, vocês fazem parte assim, de uma memória afetiva muito importante pra gente, né? Vocês, Sandy Júnior, Ruge, Angélica, Mara, tantos e tantos artistas, né? O show do Sandy Júnior com essa galera mais velha, agora o show dos Backstreet Boys. É, aquela turma que tinha 12, 13 anos ouvia as mesmas músicas, só que agora bebendo, né? Então vem de uma outra jeito, né? Ficam, às vezes, um pouco mais assanhadinhas, né? Quando estão lá no palco. Então acho que tem essa outra visão da música, né? Vendo agora mais velho e lembrando, isso que você falou, puxa muito da memória afetiva. Cadernos.
Caderno, tinha caderno, capa de caderno. Tinha os produtos tinha, licenciados. Tinha chocolate, o que tinha que você chiclete. Lembra? Chocolate? Eu não lembro de ter tinha chocolate do gente, Bros, chocolate chiclete. Bros, será? As fãs deviam morder, você dava uma mordidinha, né? Eu comi o chocolate do Bros, não lembro disso. Derreteu. Deram uma caixinha pra cada um, se vira aí. E aí? Vocês tinham produtos licenciados também, né? Era mais, né? Era mais isso daí. Eu que teve, assim... Teve alguma coisa inusitada, assim, que a gente não lembra? De produto licenciado? Que não. Que você disse, gente, vai lançar isso mesmo? Os fãs licenciavam muita coisa por conta, né? A gente ganhou até cueca do Bros. Né? Tinha cueca do Bros. Acho que foi... Não lembro se foi em Porto Alegre que a gente ganhou a cueca do Bros. Uma box. Bonita, legal pra caramba. Eu usei aquilo muito. Fizeram muito, de jogar calcinha pra vocês? Não, calcinha eu não lembro. Era o rei, né? O Vando... esse momento Vando, acho que a gente não teve. Não lembro. Não tiveram calcinha, gente... Não lembro. Ah, eu falei pra você que de memória... Se você é não fã e mandou, jogou algum presente, jogou alguma calcinha pra eles, manda aqui através da hashtag FamaCast, se tiver alguma pergunta também. Já temos alguma pergunta, Vivi e Guilherme? Vamos ver se alguém já mandou alguma coisa aqui. Vamos ver. Olhar aqui no telão, Lisa, se você... Ah, é. Aqui. Como era a relação entre o Bros e o Rouge? Pra quem não sabe, né, se tem uma galera mais jovem aqui assistindo, o Rouge e o Bros eles foram duas bandas formadas através do reality Popstar, que passava no SBT, né? Isso. Uma boy band e uma girl band, pra ser como se fossem inspirados em Spice Girls Backstreet Boys. BSB, pronto. E como era a relação entre vocês? Ah, cara, muito legal, assim... A gente viajou junto, fez show juntos. Como eu já disse, eu não lembro de muita coisa. Mas assim, eu lembro da gente no ônibus, trocando puta ideia, cantando junto. Né? E era Imagina a junção dos clubes, né? Não, mas era legal, Era uma vibe muito boa. Vibe muito boa, muito legal. Ai, que maravilha. Tem mais? Tem outra pergunta? Tem mais perguntas? Tem. Olha, assinem as perguntas. Eu queria saber se você já sofreu algum golpe de empresário. Porque aqui no TV Fama Geral, a gente mostra várias histórias de famosos que tiveram problemas com o empresário, que o empresário pegou todo o dinheiro, ou que se sentiram prejudicados de alguma maneira. Ao longo da sua carreira, você já teve algum problema com isso? Golpe não. Eu acho que assim, só talvez falta de planejamento, sabe? Que acaba comprometendo um trabalho. Eu acho que mais isso mesmo, porque daí, né, você faz toda uma estratégia, você cria um produto, vai lá, grava, tem um trabalho enorme para gravar, inclusive, né, músicas que você compõe, é todo um momento e, de repente, não é feito um trabalho legal e você perde tudo aquilo, né, inclusive. Eu tenho um disco gravado, eu gravei em 2009, né, um disco solo, cara, praticamente nem lancei, assim, ficou parado, meio que... Me frustrei. Teve algum problema no meio do caminho? É, cara, assim, tipo, falta de planejamento, de conhecimento do mercado e de planejamento e, assim, acabou que poderia ter rolado muito bem, né? Eu tenho um carinho muito grande por esse disco, inclusive, tô pensando em lançar ele na plataforma, porque durante muito tempo eu fiquei frustrado mesmo, não consegui ouvir esse disco. É mesmo, não conseguia nem ouvir. Deixei lá. Quanto tempo tá guardado? Ah, faz tempo, já desde... Vai, eu trabalhei, comecei a trabalhar em 2009 para 2010, daí eu já guardei, parei. Quem sabe agora você lançando, quem sabe? Tem um momento certo. Muita gente pede. Volta aqui no FamaCast para lançar. Muita gente pede, o nome do disco é Ser O Que Sou. Era um disco bem legal, Eu tenho um carinho muito grande por ele. É, pode ser o momento agora de lançar. Pode ser, quem sabe. E aí vai que as músicas... viralizam, né? Tudo é uma história, certo. Né? Eu ouvia, eu falava, cara, vai passar a época desse disco aqui, acabou, já era, nunca mais vai dar pra ouvir, mas não, é uma história, fica guardado ali, né, aquele momento, então é legal. Sim, tô pensando, acho que eu vou lançar. Então lança, porque a gente quer escutar também, né? Sério, então... Nostálgicos, né? Sempre, acho que tudo... Te pedem muito nas redes sociais? Como que é a abordagem dos fãs com vocês nas redes sociais? Com você, né? Nas redes sociais. Mas em relação... A pedir volta, a pedir música nova. Ah, direto. Mim, manda um trechinho, manda um vídeo de parabéns. Tem. Ah, manda vídeo de parabéns. Manda um recado pra não sei o que. Ah, imite Silvio Santos pra minha sogra. Ah, tem, é tudo isso. Ah, por que vocês não voltam? Por que vocês não fazem um show aqui? Faz um show aqui no Rio, faz um show não sei aonde, faz todo lugar, assim, sabe? Então... É muito legal. Você falou do Silvio Santos. Vocês tiveram algum encontro com o Silvio? Eu tive. Como eu tive foi um esse encontro?
eu pensava que eu ia imitar, ele chegar já imitando. Uhum. Eu fui participar daquelas brincadeiras dos games, né? Uhum. É, do Silvio. E daí eu cheguei e falei, caramba, velho, já dá uma tremedeira, né? Porque eu falo, eu imito o Silvio Santos desde uns 13 anos, né? Uhum. Só que a voz era de moleque ainda, né? Sim. 13 para 14, então ficava aquela vozinha, meu, oi, oi. Então ficava uma imitação meio estranha, né? O Silvio criança, né? Sim. Mas você, olha só, fica aquela coisa de moleque. E com o tempo foi mudando, foi aperfeiçoando, mas nunca tomei isso como uma coisa, ah, imito o Silvio, sou imitador. Não, não sou, eu gosto muito, né? Mas eu falei, em algum momento eu vou imitar, eu achei que fosse esse dia. Daí ele chegou, olhou pra mim, assim, eu cheguei, entrei, ô Matheus, você é cantor? Você é cantor, ator? Isso, Silvio, sou cantor, ator. Mas você é mais cantor ou mais ator? Eu falei, eu sou mais cantor, Silvio. Tá certo, bem. Então vem pra cá, vamos participar. Você já sabe como funciona a brincadeira. Eu ficava olhando, ficava vendo o jeito que ele mexia a boca. Ele congela, eu tenho que me, né, preparar, porque assim, quando ele tem congela uma imitação, eu tenho que pegar o timbre. Então ele vem, ah, tá certo. Ah, e começa a falar. Hoje a voz dele, ela tem umas falhas assim. Fala, oi, tudo bem, Lisa? É a primeira vez aqui no programa. Você sabe como funciona a brincadeira? Sim, eu acho que é um... um dos caras que eu já vi imitando o Silvio Santos mais parecida. Porque o Silvio, quando era mais jovem, né? Eu já estive com o Silvio no programa dele, inclusive. Ele fala desse jeito mesmo, assim. É impressionante. Ah, agora, quando ele está indo para o auditório. Tá certo. Então vamos. Agora, bagunça agora. Já te chamaram? Já te chamaram para ganhar dinheiro com a voz do Silvio? Tipo, passando trote? Manda uma mensagem. Cara, não, nunca. Mas eu já deixei uma pessoa nome roubada. Ela ficava pedindo, não, imita aqui para minha avó, imita aqui que ela ama o Silvio. E eu comecei a imitar, ela achou que era. E eu fiquei, jura, com muita dó. Eu falei assim, olha, estou enviando através da sua neta um liquidificador, tá certo? Receba esse presente com muito carinho. Pera, agora você se vira com o liquidificador aí, meu. Ainda bem que não prometeu a casa própria. Imagina só. Foi maravilhoso. A garota chega com nada. Olha, eu tô te dando um automóvel. Mas você não conseguiu imitar o Silvio na frente dele. Tá, não vendo? Consegui. Eu até fiquei um pouco acanhado, né? Porque falam que ele não gosta muito. Né? Porque vai que ele não sente também a vontade. Ele não, né, gosta de às perfume, vezes, né? De perfume ele não gosta. Só da Jequiti. Só a Jequiti, tá certo? Vai ter, inclusive, o Jequiti Mateus Rocha do Conjunto Bros. Matheus, você também tá. Beijo pro Silvio. Silvio está esperando você um aqui. Um beijo, Silvio. Um beijo. Uma mensagem para você, Silvio. Abusado. Silvio. Lembrando que a única entrevista de 2021 do Silvio Santos foi para mim, pro TV Foi. Exclusivo. Aê, Coruja, Silvio. Mensagem que eu daria pro Silvio. Ô, Silvio, vem para cá. Matheus, você tem uma banda, né? Tem uma banda. Covers, né? Tem uma banda chamada Relive. Isso, a gente toca nos pubs em São Paulo e interior também. Uma banda de pop rock, é só cover mesmo, eu adoro, amo. São todas as músicas que eu sempre gostei de ouvir, então assim, bem nacionais divertido. E internacionais. Nacionais e internacionais. E qual que é a diferença para um cantor em cantar as músicas próprias e em cantar os covers? Ah, as músicas próprias são as músicas que você se identifica no sentido de, ah, isso aqui é uma coisa que conta a minha história, né? Às vezes eu não compus essa música, mas ela conta a minha história também. Sim. Né? E você divide uma experiência, e a outra experiência de cantar o cover são músicas que você sempre ouviu, que você curte pra caramba, que as pessoas gostam. São momentos diferentes, né? Sim. São coisas diferentes. E quando é que a gente vai ver o Matheus na Fazenda? Na Fazenda, ixi. Ou no BBB? Qual o Matheus? Aquele ali? Esse Matheus? Ou no BBB? O André participou da Fazenda. O André participou. E a Aline está no elenco do Big Brother. Exatamente, agora. Que legal, né? Eu torço muito pela Aline, porque é muito ela é sensacional. Aline, boa sorte aí. Você um beijo. Você já tem experiência em Popstar, é um reality também. É bem também, diferente, né? É um reality, então, assim. Por ser um reality musical, eu me identifico mais. Aham. Uh-huh. Mas essa coisa de reality show, que você tem que conviver, e daí entra aquela coisa, putz, o que que você faz para ganhar aquele prêmio? Ou para, sei lá, enfim, é complicado, sabe? Então eu fico... Eu posso ir com a intenção, por exemplo, de, eu vou curtir um momento ali, vou jogar de uma outra forma, não pensando tanto só no prêmio, mas de deixar uma impressão legal também.
de mostrar, né, o meu eu, mas de repente vem alguém que não está tão preocupado com isso, daí começa a apelar e daí vai para um outro caminho, acaba até prejudicando, daí foge do foco e você acaba se queimando até com aquilo que você faz, né? Mas você, teu nome já esteve em várias listas, né? 50 mil listas. Se fosse toda vez que aparece seu nome, você já estaria nos 18 mil. Assim, eu nunca fui de assistir, tá? Eu tenho assistido assim mais ultimamente, então isso é um sinal, tá? É um sinal, porque já tá vendo as regras. Por conta da pandemia, por exemplo, eu assisti o Big Brother inteiro. É. E eu achei massa demais. Achei muito massa, achei legal mesmo, assim, gostei. Mas foi, putz, um elenco muito legal também, né? Que ao mesmo tempo que ele pode promover a carreira do Israel Rodolfo, né? O Rodolfo que participou, a música foi a mais tocada do Brasil. Pode acontecer com uma Carol Conká que saiu lá com uma rejeição muito grande e demorou pra voltar. Isso, mas daí é uma fase também. Ela vai ter que rever muita coisa, como fez, né? Então, assim, é legal, porque você também aprende muita coisa, mas tem que estar aberto a isso também, né? Sim, mas você iria. Não sei, eu, olha... Ó, Boninho, o Boninho assiste última... nosso Marquest, então veja... O Boninho, eu prometo que eu não imito o Silvio Santos, tá certo? O SBT vai ter um reality, dizem que vai ter um reality que é o Hotel da Celebridade. A casa dos artistas que já teve. E dizem que vai ter um super reality também na Record, né? Que vai ter também na Record um super reality. Acabaram com o Power, com a ilha, né? Power Couple Brasil. E aí vai ser um super reality também. E mas... já quem não vai te ver, não tem a chance de te ver nos realities... O Matheus, ator, tem chance de voltar aos palcos dos musicais da Broadway? Olha, eu gostaria. As novelas? Gostaria. Eu nunca fiz novela, mas olha, acho legal pra caramba, pra quem é ator. Porque assim, eu sou ator mesmo, né? Assim, apesar de estar mais na música, sim. É porque assim, eu comecei com o teatro musical, sim. Né? Só que o teatro musical, uma vez que você entra, você tem que se dedicar e esquece todo o resto. E eu tava mesmo? Ali naquela fase de gravar o disco... que eu te falei, 2009, porque eu entrei no teatro para fazer A Ida, que é um musical da Broadway, sensacional, uhum. Né, da Disney Theatrical, com músicas do Elton John, Tim Rice, uhum. A mesma parceria do Rei Leão, inclusive. Uhum. E assim, eu me apaixonei por aquilo. Eu não pensava, nunca tinha pensado em fazer musical. Um dia eu estava jantando com a galera de teatro, estava lá o meu neto, o Thiago Abravanel. É um querido. E o Thiago, a gente estava fazendo um som, a gente estava conversando, né, batendo um papo ali... E eu rolei um som no violão e falei, Matheus, cara, você tem muito perfil de teatro musical. Inclusive, tá tendo audição pro Aida, que é pop rock, é um espetáculo incrível. Porque, Thiago, putz, eu não sei se é... Não, cara, dá uma olhada, assiste os vídeos e depois me fala o que você achou. Eu falei, tá bom. Eu cheguei em casa, a primeira coisa, porque eu fico com isso na cabeça. Ela falou, deixa eu ver. Cara, na hora que eu ouvi, que eu assisti, falei, mano, é muito legal. Eu falei, eu quero isso. Tiago, como que eu faço? Manda a ficha lá de inscrição, tal, pra esse lugar, assim, assado. Me deu toda a orientação, inclusive, sou muito grato a ele por isso, né? Porque, assim, foi a minha entrada né, no teatro musical. Mas você passou por testes, sim, né? Vamos ele, deixar bem ele claro. Ele só me incentivou assim. Mesmo. Ele me deu aquela motivação, sabe? Me deu os caminhos. Né? Isso, a segurança, né? Falou, não, vai, faz, você tem o perfil. Eu falei, eu fui acreditando. E daí eu passei no teste... E fiz o Aida, né? Eu fui um dos protagonistas, né, desse espetáculo, que eu era o Radamés. Foi quanto tempo? Ficaram quanto tempo em cartaz? Acho que foi um processo de 4 meses, mais ou menos, no total, no Cultura Artística. Meu, muito legal. A rotina muito legal. Estamos sem, né? Só ele, que né? Ele não ele voltou? Voltou acho que já? Sim. Já voltou agora? Não? Eu não depois lembro. Depois da pandemia? Não sei. Enfim. Enfim, e assim... Foi muito louco, um processo muito legal. Depois eu fiz um outro musical também, que é o Quem Inventou o Amor Foi Roberto Carlos, com músicas do Erasmo, do Roberto. Muito legal também. Imitou o Roberto Carlos no musical. era um romance, na verdade, que tinha as músicas, contava essa história com as músicas. Muito legal mesmo. Então, só que assim, a rotina é muito intensa. Então esquece qualquer outra coisa. E quando eu saí do Aida, por exemplo, né, quando acabou o Aida, eu já entrei pro estúdio para gravar. E daí você perde o ritmo, né? Porque entendi. A galera que tá no musical é um atrás do outro. Ela vai emendando. Sai de um, já começa o outro e vai, já faz audição pra outro e... A Karen, né? A Karen isso, que... a Karen, a Lina ela emenda também. Um no outro, é uma coisa impressionante, assim. É, exatamente. Ela tava em Alcione, antes de Alcione ela fez o Donna Summer. Mudança de Hábito. Mudança de Hábito, pra ela mim, foi maravilhosa. Pra mim, o Mudança de Hábito é o espetáculo musical mais lindo. Ela conheceu, né? Ela se encontrou.
conheceu. Elas se encontraram e agora vão fazer uma novela no SBT novamente, né? Infância de Romeu e Julieta. Ela é muito legal. Ela é maravilhosa. Eu gosto muito da Karen. Ela é maravilhosa. E vocês têm contato hoje em dia? Não mais, né? Faz Foram tempo já que não... Foram distanciando com o tempo. Eu moro longe também pra caramba, né? A gente não tem uma rotina parecida, assim, tipo... Não frequento os mesmos lugares, então cada um segue. Nem com. É que a gente tem grupo no WhatsApp com o Bros, por exemplo, mas todo mundo também mora longe, então. Não tem um grupo Bruges. É. Bruges é maravilhoso, poderia montar. Bem bolado, bem bolado. Gustavo é ótimo em nome, tá? Ele é maravilhoso. Matheus, e claro que você, com tudo isso, você se vê em meio a polêmicas, né? Que fazem parte da vida Olha de só, muitos hein? artistas. Ok, ok! Como você se sentiu sendo acusado de agressão, de violência doméstica? Cara, eu vou te perguntar uma coisa, tá? Isso 7 anos, 7 anos vai para 8. E mesmo eu já tendo me posicionado, né, já tendo mostrado, né, que foi um processo, eu tive que entrar com uma ação, tudo mais, mesmo com tudo isso, esse assunto ainda surge. E eu gostaria de te perguntar o porquê. Porque eu acho que as pessoas ainda têm essa curiosidade de mesmo, saber. Mesmo eu tendo me posicionado, né, mesmo já tendo falado algumas vezes, né. É. Então, assim, por exemplo, eu fui... convidado para participar também de um podcast recentemente, que era para eu falar do André, sobre a participação dele na Fazenda. Só que, automaticamente, a gente já sabe que uma coisa liga na outra, tudo mais. Hoje eu vim aqui também para falar de Bros, para falar de carreira, para dar risada e tudo mais, só que a gente também espera, né, que em algum momento vai entrar no assunto. Então, que eu só queria deixar bem claro para as pessoas, porque, assim, quando eu fui nesse podcast, saíram aquelas, como fala, os cortes, né? E a galera comenta, nossa, mas você tá falando disso ainda? Mas não sei o quê, mas não sei o que lá. E começa, e nem sabe, né, o que aconteceu, não se dá o trabalho de procurar, entender o que rolou, né? E começa já, né, te detonar. Então, assim, eu queria deixar bem claro para as pessoas que eu vim para conversar de carreira, falar de carreira. Eu não gostaria, acho que nem a Patrícia não curte falar desse assunto, eu muito menos. Muito menos, não gostaria, nem teria que falar disso, jamais, porque eu não tenho nada a ver com essa história, nunca tive nada a ver. Então, assim, agressão não houve nunca, jamais, né? Existiu sim uma acusação, eu já resolvi isso, né? Tive que entrar com uma ação para poder provar, mostrar que era só uma cortina de fumaça da parte da assessoria dela, enfim, ela também, né? Como ela, a irmã, todo mundo foi lá falar, comprou essa história, comprou essa ideia. Então, ok, falei, tá bom, eu vou entrar com a minha ação, vou provar que não aconteceu e tá tudo certo. Tirando isso, o que sobra é um adultério, né? Uma traição num reality show. Né? Eu já não tenho o que falar de como eu provei, já me posicionei, né? Mostrei que nunca aconteceu agressão, então não tenho o que falar sobre isso. E daí, como sobra a traição, também não tenho o que falar, não fui eu que traí, então... Daí é com ela. Isso que você está falando é muito interessante para que as pessoas também entendam em casa. Que ele já esclareceu, e isso está esclarecendo aqui, é um tema que infelizmente incomoda bastante quando você está no meio desse turbilhão e que, segundo você nos diz e já provou, que não aconteceu. E então, para os teus fãs, para as pessoas que admiram você, assim como a gente admira também, por isso que nós estamos te perguntando isso, porque tem muita gente que também não acompanhou e não sabe de fato voltou aconteceu. Voltou à tona toda essa polêmica por causa do Big Brother, né? Que o Big Brother, eles tiveram que parar o reality. Tadeu se pronunciou porque estava tendo um relacionamento abusivo aqui fora, estava sendo criticado. Em outras edições não foi posicionado, né? Não foi posicionado sendo que a questão, no caso do Matheus, foi tudo muito exposto, assim, né? Virou um turbilhão, né? A vida dele virou um turbilhão. Então, assim, foram muitas coisas seguidas. E o que ele está deixando claro aqui pra gente é que não houve. E que é isso que, para quem ainda não acompanhou e não sabe o caso, ele está esclarecendo mais uma vez no FamaCast. A gente quer te agradecer, inclusive, que não houve agressão. É que existe de uma linha alguma. Do tempo, né? E tudo é muito conveniente, entende? Existe uma linha do tempo. Se você pegar, tá casado, de repente entra no reality, de repente tem uma traição, agora de repente tem uma agressão. Então, assim, tipo, fica meio sem sentido, entende? Então, assim, para você acusar uma pessoa, você tem que realmente
ter prova disso, né? Que fique bem claro para quem até vai nos comentários lá, vai acusar e insiste. Assim, a pessoa tem o direito de não acreditar no que eu estou falando, mesmo provando, tá? Tem o direito, só não tem o direito de me acusar e chegar lá, comentar e falar, não, aconteceu sim. Não, você não tem o direito. Você não me conhece, você não me viu, né? É para lá, naquela, tá certo? Então, assim, você não me conhece, você não sabe da minha vida. Eu sei que é muito fácil, né? Você achar, não, é um artista, essa pessoa parece que é de mentira, né? Uhum. Parece que essa pessoa não tem sentimentos. Tem, eu tenho família, tenho sentimentos sim, né? Eu me machuco pra caramba, então é isso. Então, assim, pensa antes de falar. Se você não tem certeza, não acusa, não se mete, né? E tenta ter um pouquinho de conhecimento também, tenta buscar, né? Tenta procurar. A pessoa tá, vai dar um Google lá rapidinho. Você fala dos haters. Não só haters, porque assim, deixa eu te explicar uma coisa. Eu entendo muito dessa forma, tá? É um pensamento meu, muito meu. Mas eu acho que assim, às vezes alguém é cancelado. Você gosta daquela pessoa, mas a pessoa fez alguma coisa que você não gostou. Fala, não acredito, eu gosto tanto dessa pessoa, vou ter que cancelar, vou ter que parar de seguir, vou ter que parar. Daí, de repente, aparece alguma coisa que fala, não, essa pessoa não é errada da história, errada é aquela. Ah, eu sabia. Então, ele é o não sei o quê, ele é o carrasco da história, então eu sabia que não é. Então, assim, aprenda a lidar com os defeitos do seu artista. Aceite ele do jeito que ele é. Se você não tem, se você não consegue... Infelizmente, não dá para você gostar. Então, assim, é um trabalho que você tem que fazer. Né? Sim. E esse lado, a super exposição do seu nome, da sua imagem, você acha que seria um lado negativo da fama, por exemplo? Por vocês surgirem de um reality, já serem tão expostos na época do Bros e tudo mais. Hoje em dia, essa exposição te incomoda de alguma maneira? Ou já te incomodou no passado? Cara, assim, você acaba perdendo muita oportunidade. Né? Parece que assim, eu vou me ferrar, então você vai se ferrar junto. Vem cá. Então, assim, tipo, cara, não tem nada a ver. Já falei, não tinha nada a ver com a história. Tinha acabado ali, ó. Na hora que rolou a traição, tipo, já tinha acabado. Pra mim, já tinha acabado. Opa, tchau. Acabou. Deixa eu seguir meu caminho aqui. Não tenho mais nada a ver e acabou. Segue. Não, mas tem que... Então, assim, atrapalhou demais. Eu perdi muita oportunidade. Assim, não dá pra mensurar. Sem contar ameaça, sabe? Gente falando que vai te matar. Jura? Né? Eu bloqueei muita gente no Instagram. Você chegou a fazer BO? Não fiz BO, mas assim, quase fiz. Quando eu cheguei, peguei print, tirei print de muita coisa, sabe? É crime, mas né? É crime virtual. Exatamente. Crime virtual. Por muito tempo as pessoas achavam que estavam no anonimato, né? Por causa das redes sociais, mas hoje em dia já a polícia consegue chegar. Assim, é um ódio que a pessoa assim, descarrega em cima de você. É absurdo. É um negócio muito ruim. É muito ruim. Então é isso. Parece que a pessoa que tá ali do outro lado da tela é de mentira. Ela não tem sentimentos, né? E você precisou de fazer tratamento? Cara, na verdade, assim, acho que todo mundo precisa, né, assim, né, de uma... Terapia sempre bem-vinda. Uma terapia sempre bem-vinda, né, gente? Eu assim, já tentei fazer terapia, né, eu me lembro, assim, por conta... Eu nunca falei isso, nunca gostei de falar, porque, assim, parece até vitimismo da parte, mas quando eu tava gravando o meu disco lá em 2009, depois disso, por ter criado muita expectativa em cima daquilo, fiquei muito frustrado e foi uma pressão muito grande, eu desenvolvi síndrome do pânico. E eu comecei a tratar essa síndrome do pânico, né? Durante todo esse tempo. Eu trato até hoje, inclusive. Uhum. Né? Eu tenho ainda. Só que hoje é bem controlada, bem eu de boa, ansiedade. Já sei. Eu também. Eu tô ansioso. Eu sei como que é. Né? Então, assim, é muito ruim. Mas, assim, a gente tem um certo controle depois de um tempo. Você sabe que aquela taquicardia que dá, a mão formigando, não é infarto. Ou não, pode ser também. Né? A idade está chegando. Mas não acreditem só nisso. Então, vamos lá, façam um tratamento. E né? Na época, eu me lembro que eu estava saindo do tratamento. Eu estava terminando. Eu estava, putz, que legal, vai acabar meu tratamento. Eu tive que voltar tudo de novo. Né? Retomei, do zero. E daí, assim, o que eu fiz... que eu falo de boa, assim, que foi a maior sacada, assim, foi orar, pedir pra Deus me ajudar, assim, porque não tinha ninguém naquele momento ali comigo, sabe? As pessoas que poderiam estar próximas, elas não queriam estar perto de mim, porque eu me queimo, né? Eu vou me queimar de estar perto do nosso amigo famoso. Não era amigo, né? Que não é amigo, que já trabalhou junto comigo, deixou de me seguir,
dois, um global, outro que trabalha com esporte, enfim, deixar de seguir na hora. Você vê um monte de gente assim, sabe, tipo, se afastando. Mesmo você provando que não houve. Isso mesmo. Não, porque a pessoa não quer se queimar, porque seu nome de alguma forma está negativo. Está de um jeito ali negativo. Então a pessoa não quer, vão falar que eu sou amigo dele e vai me queimar, sabe? Então assim, começa a mexer. Fora trabalho, coisa que você pede, puta... gente aparecendo na casa que eu tocava ali pra fazer entrevista, tipo, as pessoas, porque é outro circuito, né? Os bares não tem essa, não assistem, né? A galera não assiste esse tipo de coisa, né? De reality show. A galera não tá ligada nisso. Daí, Matheus, tem uma galera ali da imprensa querendo falar com você, fala, ah, putz. Então, assim, chato pra caramba, sabe? E como você resolveu tudo isso, assim, ao ponto de você parar e dizer assim, preciso seguir? Qual foi o momento que você jogou tudo para trás? Ou se houve uma conversa entre vocês para que vocês pudessem cada um seguir o seu destino? Você diz no... Você mesmo, de você parar e falar assim, cara, eu preciso, já resolvi essa parte, já provei que não houve agressão alguma. Então, na verdade, e eu preciso seguir minha vida. Qual foi, assim, quando que você parou para poder fazer tudo? Eu sempre tive um advogado, né? Na verdade, são advogados, né? Sempre tive... advogados me orientando desde o começo, né, desde o princípio, assim, falando o que eu podia fazer ou não, né, o que era melhor, o que não era. E, como eu te disse, orei muito mesmo. Parece, mas quer dar uma de... Não, eu orei mesmo, porque o meu único companheiro, a pessoa que eu confio é Deus. Eu sei, assim, que Ele sabe de tudo que eu não sei. Eu não tenho consciência de nada, nem sei de muita coisa, mas Ele sabe. Eu não sei, inclusive, por que eu tô aqui, mas Ele sabe. Então, tudo tá na mão dEle, tudo no tempo dEle. Né, no tempo de Deus, que Ele é o meu companheiro. Ele é a minha base. Entende? Então, assim, quando eu falava, mas não, eu faria. Não faria, não. Eu tô sendo prepotente. Não faria. Faz aí. Por favor. Às vezes a gente acha que Deus é empregado, né? Mas não é. Mas, assim, eu peço muito. Tudo que eu vou fazer. Tudo. Peço orientação dEle. Eu não sei o que eu vou fazer. Antes de vir pra cá, eu falo, Pai, me orienta. Vai lá. Toma frente. Tudo. Ah, mas não é... Eu queria tanto aquilo, mas não é. Então tá bom, vou esperar o que for. Então, assim, tudo na minha vida é dessa forma. A Evelyn, por exemplo, entrou na minha vida de uma forma muito legal, muito interessante também, que assim, algumas pessoas já tinham orado comigo, já tinham falado sobre esse momento que eu ia conhecer alguém e tal, e eu não dava muita bola para isso, mas, mais uma vez, né, a vida te mostrando que... Né, Deus mostrando que, assim, calma, fica em paz. Ixi, eu tenho muita coisa, tenho mensagens, assim, coisas, pra mim, que são, parece loucura. Pra qualquer pessoa vai parecer loucura, mas se eu explicar o contexto, vai falar, cara, aconteceu isso mesmo, sério, aconteceu. E assim, por isso que eu fico muito seguro de tudo. E falando em mensagens aqui, as nossas redes sociais estão bombando, muitos comentários, muitos fãs. Eu vou falando, né? Vamos aproveitar para mandar beijo. Águida Cristina, Matheus, nós te amamos muito. Lilian Pérez, queremos novidades. Mailen Gralha, fala dos 20 anos do Bros. A maior saudade. Maior saudade de fazer show, né? Maior saudade de fazer show. Tenho saudade da época da RGB, da nossa produtora, né? Que a galera ia lá na frente tirar foto, juntava, a gente chegava de van, a galera corria atrás da van. Karina Nunes, 20 anos de muito orgulho, tenho todos os CDs, mas eu queria comprar outros. Eu consigo comprar CD ainda hoje em dia do Bros? Ó, tem, é caro, o que hein? É CD, né? Tem, mas ó, tem no Mercado Livre lá, mas é caro. Quem é dono da marca Bros? Então, a marca Bros não tem um dono especificamente. Por direito, somos nós, né? Porque somos nós o Bros. Na época, eu lembro que teve um lance muito louco, que tinha uma banda que chamava Mário Bros. A banda chamada Os Encanadores do Samba. Maravilhoso. E eles entraram com uma ação contra a gente, alegando que a gente tinha atrapalhado, que o Bros tinha atrapalhado eles. Daí eles entraram com a ação e a Nintendo entrou com uma ação contra eles. Daí embargou tudo, parou tudo e acabou. Todo mundo ficou chupando o dedo. E como era pra vocês trabalharem com o Rick Bonadio? Que é um Midas, assim, é o cara que tá por trás de grandes nomes, né? Mamonas Assassinas, Rouge, Bros, entre outros grandes cantores. Inclusive Mamonas é a minha maior referência, né, pra querer ser músico. Então, assim, o Rick pra mim é meio que um ídolo, né? E pra mim é um
privilégio, assim, ter trabalhado com ele, ter aprendido muito, ter ouvido muita coisa, as broncas também. Ele é muito duro, assim, ele é muito até firme. As broncas, né? Eu tenho... A gente ouve muita gente elogiando, mas tem que ter um Rick... lado carrasco. Ah, mas não, mas ele... o Rick é muito, é um cara, assim, é um gênio. Ele é demais. O cara é muito gênio. Muito. Ele é demais mesmo. E lembra de alguma coisa, assim, com os Mamonas, um momento marcante com os Mamonas? Porque, cara, eu assim, juro, de verdade, eu queria muito ter conhecido esses meninos. Muito. Marcaram uma geração vocês, também. Tiveram, né, uma carreira meteórica, né? De pouquíssimo tempo. Eu fui no show em Sorocaba. Eu tinha 13 anos. É. Eu fui no show em Sorocaba. O único show que eu fui, show mesmo assim, quando era novo, foi Mamonas. Foi Mamonas. Vocês, eu pensei que todos eram da mesma época, né? Da mesma época. Não. Eu chorei, entendeu? E assim, todo mundo lembra, né, daquela cobertura, né, do Gugu, do Faustão. Nossa, né, que parecia mentira. Parecia mentira. Aquilo foi tudo muito assustador, né? Imagina o Rick contando isso, né? Pro Rick foi um bar. E você conseguiu conhecer os seus ídolos, os apresentadores que você era fã quando criança, você participou dos programas, outros conheci. Cantores que você gostava e que você teve a oportunidade de conhecer nos bastidores da TV? Conheci bastante gente. A gente... Assim, as minhas referências são mais internacionais, né? Então, o meu sonho era conhecer o Bon Jovi, né? A Rihanna, Rose. Madonna, assim, Beyoncé, né? Assim, mas... Lógico, tem os ídolos nacionais também, que, pô, a gente conheceu, eu tive prazer de conhecer o Rogério Flauzino, que eu sou muito fã do Jota Quest, pra quem me conhece sabe, né, que eu sou muito fã, Capital Inicial, Dinheiro Preto, né? Dinheiro demais. Alexandre Pires, apesar de gostar muito de rock, eu gostava muito de gosto muito de Só Pra Contrariar. Você já viu o show Irmãos dele, seu Jorge? Ah, incrível. Você precisa ir nesse show, esse show é incrível, você vai ficar enlouquecido. Esse show é muito incrível. E antes de entrar no palco, antes de subir no palco, na época do Bros, vocês tinham algum ritual? Falar, tem que fazer alguma coisa, alguma simpatia, alguma proteção antes de entrar para coordenar o nervosismo, né? Controlar o nervosismo, alguma coisa assim que vocês faziam entre vocês ou vocês separadamente? Ah, a gente tinha os aquecimentos que a gente fazia, né? Dava uma flexãozinha, né? Só pra dar aquela... Ia dar uma enchida, né? Ninguém preocupado com voz, né? Preocupação com voz, zero. Mas o corpo tinha que estar em dia. Um de vocês ficou doente, não é? O Jean ficou doente. Como é que ele tá agora? Tá bem, tá. Já tá enchendo o saco de novo. Já pronto voltou. Pra próxima, pra turnê do Reencontro. Já tá dando bronca, já tá... Vocês levaram um susto, né? Levamos. Isso, né? Até porque ele tinha perdido o pai recentemente, né? O tio Edson, pra Covid também. Nossa. E, cara, assim, parecia mentira. Esses dias eu tava fazendo até uma limpa no WhatsApp, né? Limpando algumas coisas. E eu comecei a correr uma conversa minha com ele, né? Que ele tava com Covid, né? A gente tava falando, Japa, se cuida aí e tal. Toma um suco de inhame, que eu não sei o que lá. Não, tô tomando, já tá legal, não sei o que. Pegando as mensagens dele. Comecei a ouvir as mensagens. Falei, caraca, velho. E depois pensar que... Mano, isso é muito... É surreal. É verdade. Nossa, um monte de gente, né, tem histórias assim, né? Nós perdemos amigos também próximos. Sim, foi difícil para todo mundo, mas a gente conseguiu, estamos seguindo. Né? Estamos seguindo. Conseguimos. Eu tenho aqui, eu gosto de fazer algumas perguntas baseadas nas letras das músicas dos sucessos que vocês cantam. Ai, meu Deus, te prepara, hein? Te prepara. Eu quero saber se você está preparado para responder a primeira coisa que vem na sua cabeça. Claro que ele não está, né, Gustavo? Sim. Era isso que eu queria ouvir. Mas tudo eu tirei das letras das músicas. Não estou inventando nada, tudo baseado nas músicas. O seu beijo tem sabor de quê? Se na música o beijo tem sabor de fruta seca. Fruta fresca, né? Fresca. Ah, e agora, como que eu vou saber o sabor do meu? Evelyn? Chega, responde aí. Manda gente, pra gente. A Evelyn não manda nem mensagem aqui pra gente. Ah, deve ter aula. Quem não sai da sua cabeça? Na Evelyn, meus coelhos. Você tem coelho? Eu tenho dois coelhinhos, o Chico e a Lola. Que legal! Nossa, coelho, e eles vão procriando muito. Mas eles não ficam juntos. Eu tava, até comecei a soltar eles um pouquinho, mas ficando assim em cima, né? Pra não... Pra não aumentar a família. Meu, né? Mas eles já começam já a dar indícios que querem, né, procriar. Então um começa já a fazer a dança do acasalamento e começa... Gente. É sério, eles começam a pular, eu dando risada, mesmo? Né? Eu dando risada, os dois pulando, fazendo assim, ah, que engraçado. A Evelyn, ó, fui pesquisar, isso daí é quando eles querem... Aumentar a família. Que é aumentar a família. Eu falei, putz, então já... tem uma dança que eles fazem. Eles começam a pular, um passa por baixo, por cima. Imagina. Quando você vai ver, já tem 30 coelhos. Finalizando no TikTok. Gente, imagina, nós seres humanos, a gente vê essa dança. Quando, né, vai ver, tem 30 coelhos e... Ai, gente, falei uma besteira agora, nada a ver com o que você tem uma lembrança de um beijo que te levou à loucura? Ah,
tudo que você falar aqui, tá? Eu tô pegando o meu relacionamento com a Evelyn, tá? Lógico, e eu tô pegando de acordo com as músicas. A gente tem vários, né? Todos os nossos. O primeiro. Ah, o primeiro. Que marcou. O primeiro marcou bastante, eu lembro. Ela vai dar até risada. Lembra onde foi? Onde foi? Eu lembro, show, foi. Que você falou? A gente tinha saído, a gente tinha ido pra um. Mas isso, ó, do show aí. Do show que eu fui tocar, que eu chamei ela pra ir, tá? A gente foi num posto, numa conveniência, pra trocar uma ideia. Famoso parou ali. Posto, né? Pra bater. Para um posto. Ah, legal, pô, tá ali trocando uma ideia. É. A gente. Aí ela falou, quer fazer, o que você quer fazer? Ah, sei lá, vamos tomar alguma coisa. A gente pegou uma cerveja ali. Tomar alguma coisa legal, junto com um banho. Até uma cerveja, que legal, que bacana. Então vai me acompanhar aqui. E ela que puxou, eu pego lá. Então eu falei, tá bom, então vamos lá. E daí rolou. E aí ela virou sua prometida. Virou a prometida. Mas ela ficou assim, tipo, meio difícil pra te dar o beijo ou não? A gente já tava no clima, né? Não tem essa enrolação. A Evelyn não tem dessa, não, de ficar fazendo graça, ficar fazendo doce, não. Mulher empoderada. Ela tem atitude, ela chega. Empoderada. Ela chega. A Evelyn é muito assim. Agora aqui, ó. Antes de conhecer a Evelyn, alguma fã já te prometeu tudo que você quiser pra você ficar com ela? Não. Que música é essa, Gustavo? Eu tô pegando aqui das letras. Eu vou dizer tudo que você quiser ouvir. Tá. Ele emendou, né? Tudo, né? Minha pesquisa profunda dos ritmos. Mas vai com calma, Gustavo, ele pode se assustar. Alguma fã já te virou pra você e falou, toma conta de mim. Várias, né? Literalmente não, né? E às 3 da manhã, você já mandou uma mensagem apaixonada pra Evelyn? Ou uma mensagem depois de tomar alguma coisa? Já, ó, cheguei. Cheguei, tô em casa. Porque depois de um tempo, né? Depois que você já tá ali morando junto, você tipo, cheguei, pronto. Depois eu cheguei, amorzinho, já estou aqui, não tem mais isso, né? Você tem um apelido? Não. Não tem. Tem uma música especial pra ela? Ah, a gente tem várias músicas, assim, de lembrança, né? A gente tem muita coisa legal que a gente ouve e a gente lembra um do outro. Justin Bieber, eu acho que tem o disco todo do Justin Bieber, do Zayn Malik também, que era do One Direction. E ela deixa, assim, você postar fotos sensuais nas redes sociais. Quando eu ouço o John Mayer, também não tem como não lembrar da Evelyn. Ela é apaixonada pelo John Mayer. É muito, muito. Ama John Mayer. Nossa, vocês tinham muita coisa em comum, hein? Tem, eu gosto de tudo que eu gosto. A gente gosta praticamente as mesmas coisas. Impressionante. Mas esse negócio de foto sensual, ele não posta assim, foto sensual. Foto sensual. Ela deixa você postar as fotos? Ah, deixa. Apaga isso agora! Eu deixa. Tenho muita foto sensual nas redes. Eu não tenho muito, porque assim, não é um muito foco. Eu falei que assim, que eu só vou postar quando ela postar junto comigo. Eita! A gente pode imaginar, de repente, um OnlyFans de casal? Pode, assim, claro. Juntos. Se ela topar, eu vou. Você faria um OnlyFans? Com a Evelyn, fácil. E sozinho, não? Ah, também, mas assim, tipo, acho que não tem problema nenhum de fazer. Nossa, finalmente ele vai mostrar o bros pra todos os calma aí, saindo longe demais. Mas sabe o que eu lembrei agora? Você lembra da G Magazine? Vocês foram chamados pra pousar nus? Cara, eu acho que que fizeram convite, sim. Eu tenho uma vaga lembrança que fizeram convite, sim. É mesmo? Você e todo mundo pousado? Não, todo mundo não. Você acho que eu lembro de alguém vir comentar alguma coisa. Você não tem interesse? Eu falei, não. Não lembra valores? Não, nem cogitei. Não. Olha, eu recebi aqui uma declaração. Ah. Evelyn Takaoka. Ah, própria. Ele me pediu em namoro bêbado. Oi? Conta essa história pra gente. Evelyn, gostei de você, porque você é sincera. Ele tentou aqui maquiar o negócio, viu? Ah, gostei da Evelyn. Ela falou, tô aqui trabalhando, acompanhando vocês. Ou seja, ela mandou. No outro entrega, dia... manda mais, ó, vou te mandar o meu zap aí no inbox. Ela não contou que ela também tava, né? Não, no outro dia, não, eu vou defender a Evelyn. Ela não... não, mas ela tava. Não, não vou defender, gente. Tá vendo? É que a gente fica em olho em tudo que vocês comentam nas nossas redes sociais através do FamaCast. Evelyn, você é maravilhosa. Você falou toda a verdade. Gosto, assim, de mulher empoderada. É isso aí. Então quer dizer que o senhor tava bêbado. Eu tava. Ela tava alegrinha, né? Aí nem lembrou do outro dia. Né? Tava alegre. Acorda assim. Quem foi mesmo que eu beijei? E vocês são um casal romântico? Vocês fazem loucuras de amor? Faz surpresas pra ela? Ou aquele casal que fica fazendo pegadinha um com o outro? Olha, sexo tântrico, igual ao Aldir, Ferreiro e a... Não. A gente é bem, bem de boa. Assim, a Evelyn é muito... é muito parecida comigo, assim, no sentido de ser brincalhona. Muito, muito. A gente zoa o tempo inteiro um com o outro. Né, lógico. E a gente tem os nossos momentos, né? Até por isso que a gente tá.
tá há um bom tempo juntos, né? Então... E geralmente o jogador de futebol fala aqui pra gente no TV Fama que não pode namorar antes de entrar em campo, que atrapalha o desempenho. É? Um cantor pode namorar no camarim antes de subir no palco ou atrapalha o desempenho atrapalha, no palco? Você fica relaxadão, né? Chega mais a animado. A voz fica, né? Relaxada. É, relaxa. É perigoso relaxar muito. Relaxar muito. Você já ficou rouco alguma vez, acordou sem voz, desesperado? Várias vezes. O que você faz quando acontece uma situação? Eu faço inalação com soro, né, fisiológico, coloco o inalador, fico ali inalando, faço exercício para voltar, porque o pior de cantar, né, não é nem o cantar necessariamente, é o falar, né, na noite. Daí vem a galera, viu, toca não sei o quê, hã? Toca, e viu, vocês vão tocar, tá, e começa a falar, começa a bater papo, nossa, você viu que eu não sei o que lá, começa a gritar, volta pro palco, não tem nem voz mais. Você faz shows grandes, faz shows em barzinhos, faz shows, né, todos os tipos agora com a banda, com sua banda. Com a Relieve. Né, com a Relieve. E tem um outro também que é a Stonix, que é uma banda também, só que essa banda a gente faz com participações especiais. Ah, legal. Com clássicos do rock e tal. Inclusive, a gente fez uma recentemente com o Paulo Miklos. Ah, que legal, legal. Então, que a gente toca as músicas do Titãs, toca uns covers também que a gente gosta, toca... Eu entrevistei o Paulo, ele fez o Adoniran, né, no cinema, acho que uma série, enfim, o Adoniran. E ele também é ator, né, então muito legal isso, né, assim, ele conseguir se dividir, né. É legal, sim, a gente também tem a oportunidade de cantar com ele manda muito, é muito, muito, muito legal. Ele é demais, é verdade, E para os fãs que estão aqui enlouquecidos, onde posso te ver, quais os próximos shows? Já tem alguma agenda, já tem os próximos que os fãs podem te acompanhar? A gente já tá quase no final aqui. Já. Sério? Passou rápido assim? Ó, sexta-feira agora, dia 3, né, Matheus? É sexta-feira? Dia 3? A gente, o Bros, tá? O Bros vai fazer uma participação especial no bloco de carnaval da Gambiarra. Olha! Na áudio. Gira. Já temos o nosso passeio do final de semana. Só um esquentazinho, só aquele gostinho. Pra deixar todo mundo... Vai ter o show da Gilmelândia, né? A gente vai fazer Gil uma é maravilhosa. A gente vai fazer uma participação. E é um gostinho, né? Pra galera, né, se empolgar também pra ir no nosso show. Sábado. Sexta. Olha, vamos chamar a Gil pra vir no nosso Gambiarra. Podcast. Nós somos frequentadores assíduos da Gambiarra, estaremos lá. E no sábado tem banda Relieve no Dublin Live Music na Vila Olímpia. Muito legal. É um pub sensacional. Gente, olha, é muito legal mesmo, assim, é uma experiência, né? E esse experiência muito boa. Show na Gambiarra pode ser um princípio de um bloco do Bros, de repente, no carnaval? Matheus, anota. Anota. Quero vai ter? Já pode falar alguma coisa? Ainda não, quem sabe em breve, não é mesmo, tenha um bloco do Bros e o TV Fama vai lá pra gravar com todos os meninos. Eu permito que eles toquem no meu. Né? O bloco da Lisa também. Quando vai ser o bloco da Lisa? Gente, mas eu tenho o Bros lá no meu bloco. Já é pensou? 19, dia domingo de carnaval, lá na Moca, estarei. E já existe uma conversa para os 20 anos de Bros? Sim, o que a gente pode esperar? Vai ter um show de comemoração. Né? O que você pode adiantar pra gente? Cara, pra quem assistiu o show no Olímpia, quando foi o primeiro show do Bros, que foi a gravação do DVD, gente, pode esperar algo ainda maior. DVD que vendeu 40 mil cópias no primeiro ano, tá? Olha só, tá, hein? Então a gente vai ter que comprar passagem logo. Vai ser aonde? Vai ser em São Paulo. Em São Paulo. Vai ser um espetáculo. A gente tá. Vai ser diferente de um formato só, de formato show, como a galera tá acostumada. Não é só uma comemoraçãozinha, vai ser um showzinho que a gente vai chegar e cantar as músicas. Não, vai ser um. Um acontecimento do tamanho da grandiosidade. São 20 anos, né? São 20 anos. A gente não vai fazer 20 anos de novo. Quem está dirigindo? É a 4i Entretenimento, que é a produtora do nosso amigo Matheus, nosso empresário, produtor. Que legal, diretor, que vai ter esse Carvalho. Show. Já queremos o nosso nome na lista, né, Matheus? No camarote ali do Bros. A gente adora o nome na lista, a gente adora uma permuta, viu? As permutas de tudo. As canetinhas que estão aqui, né? Tudo é permuta. A gente adora. Olha, é isso. Quem quiser te seguir nas redes sociais, o @... Matheus Rocha, só que o meu Matheus, como já tinha Matheus, né? Tem Matheus até não sei onde. Em vez do U no Matheus é Mateves Rocha. Tá até aparecendo aí na tela, né? Eu colocava o contrário, Rocha Matheus. Não, tem já. Também? Eu tentei tudo, Matheus, de tudo que tem jeito, ponto cabeça. Rocha é firme. Gente, devolva o nome pro moço. É. Por favor. Mas o Matheus Rocha acho que é um...
neologismos, eu acho que era neologismos, e ele faz, ele escreve uns textos lindos também, então assim, tá bom, tá tudo, tá representando bem. Tá representando o nome, levando, né, seguindo a marca. É verdade. O seu Instagram, Lisa? Isso, eu tenho Instagram, eu tenho TikTok, eu tenho Kawaii, eu tenho tudo, todas as redes. Arroba Lisa Gomes Repórter. Gustavo Coruja, o meu Gustavo Underline Coruja em todas as redes também. E lembrando que você pode conferir todos os nossos conteúdos exclusivos nas nossas plataformas no TikTok, Instagram, Facebook, Twitter e YouTube. E também estamos no Spotify. Ah, é verdade. No Spotify, verdade. Melhores plataformas de áudio. Você não vai ver o nosso rostinho, mas vai ouvir todo o nosso conteúdo, né? Exatamente. Lisa? Lembrando que hoje também tem programa ao vivo com 9:30 da noite na tela da Rede TV. Nelson Rubens. Fofoqueiro. Mais fofoqueiro do Brasil, Nelson Rubens. Fito, te espero com várias bombas, Flavinha, hein? Que tá linda. O que os famosos aprontaram no final de semana? Isso. Conta lá no TV Fama. O programa tá ótimo e tem entrevista exclusiva com o Zeneto Cristiano que eu fiz. Hein? Será que tem algum flagra do Matheus no final de semana? Se ele aprontou não, alguma você coisa, fez que flagra no final de semana? A nossa equipe você viu fez lá. O quê? Eu fiz, confiram. Tem muitas entrevistas. Ah, tem entrevista também com o Léo Santana? Não tem? Isso, Léo Santana. Já estamos respirando carnaval aqui no TV Fama, no FamaCast. Todos os nossos conteúdos já estão voltados para o carnaval. Então não percam. Arrasta o sofá e samba na sala, né? E obrigada a vocês pela audiência. Obrigada, Matheus. Obrigado, Matheus, mais uma vez pela confiança de ter vindo aqui compartilhar os seus segredos, as curiosidades e matar a saudade dessa geração bros, não é mesmo? É verdade, é verdade. Eu não vivi nessa época, eu queria até deixar claro aqui para vocês. Não era nascida, né? Mas assim, eu fui estudar. Você é uma coisa mais agora, né? Dos japoneses. Larissa assim, Manoela, né? Para cá. Larissa pra cá. Carrossel, é isso. Engana que eu gosto. E é com essa frase que a gente encerra o FamaCast de hoje. Um brinde a vocês, gente. Muito obrigado. Beijo, obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Beijo, Evelyn, sua linda.